uso a energia. Eu uso muita energia da Super Gás Brás. É muito gratificante, eu fico muito feliz. A energia na minha casa só dura 15 dias, porque a família é grande, são 13 netos que eu tenho, entendeu? Graças a Deus que chegou em boa hora nessa pandemia, entendeu? É uma ajuda que chegou no momento certo de Deus.